gostei especialmente do lema que escolheram para o vosso congresso. Acho que esta frase, investir em enfermagem e dar valor à saúde, tem muito significado. Porque é evidente que todos os que conhecem o sistema de saúde, todos os que estudam o sistema de saúde, não apenas o sistema de saúde português, mas o sistema de saúde dos países mais desenvolvidos, percebem a centralidade dos enfermeiros e a profissão da enfermagem no sistema de saúde. É de facto um enorme orgulho participar em mais um congresso regional e ter a oportunidade de constatar a dinâmica, a vitalidade e a noção de serviço dos dirigentes da secção regional do Sul da Ordem dos Enfermeiros. Meu querido amigo Sérgio Branco, cumprimentar-te com um abraço muito especial, bem como todos os outros presidentes das secções regionais aqui presentes e órgãos. A secção regional sul, bem como todas as outras secções e mesmo a estrutura nacional, teve sempre uma preocupação enorme em descentralizar os eventos da Ordem. E hoje, meus queridos amigos, orgulho-me de facto de termos na secção regional sul da Ordem dos Enfermeiros realizado eventos da Ordem dos Enfermeiros em todos os distritos, em todos os 7 distritos da área de intervenção da secção regional do Sul, e por isso escolhemos Santarém para estar aqui hoje. Chegámos agora ao fim do nosso congresso. Foram 3 dias de trabalho intenso que incluíram 2 webinars nos quais participaram mais de 1000 enfermeiros através das plataformas de streaming e 2 dias presenciais onde estiveram quase 400 participantes.
É, pois, com uma enorme alegria e orgulho que encerramos este congresso, que é um reflexo do interesse e da motivação individual de cada um de nós enquanto enfermeiro, mas também reflexo do valor da nossa profissão, que se reconstrói e evolui todos os dias numa prática baseada na evidência e numa reflexão crítica. Este congresso mostrou mais uma vez a vitalidade da nossa classe profissional e o nosso compromisso no sentido de ajudarmos a construir um sistema de saúde verdadeiramente universal, que não deixe ninguém para trás. Numa altura particularmente delicada vivida no setor da saúde, é fundamental que Portugal perceba que pode contar com os enfermeiros, mas é igualmente urgente que entenda que para isso é urgente ouvir a nossa voz.